Tem momento na nossa vida que é difícil mesmo, não é fácil não. E Deus deu esse no momento mais difícil. Aí ele falou assim para nós, ó. Não é fácil prosseguir quando tudo está assim tão complicado. Mas foi Deus quem falou e para mim ele olhou na minha história. Inimigo, ó. O inimigo me dizia: perseguirei, alcançarei, tomarei todos os teus bens, destruirei a tua alma, acabarei com teus projetos e verei o que será de você. Mas Deus, como falou com Moisés e também com Daniel, não deixou o inimigo tocar, porque tinham promessa. A promessa de Deus nunca falha. A promessa de Deus, pode o tempo passar, ele cumpre e muda a tua história. Diga assim, ó, eu tenho promessa, quem falou foi o rei. Você tem promessa, quem falou foi o rei. Se ele falou, vai cumprir na sua vida. Eu tenho promessa, quem falou foi o rei. Você tem promessa, quem falou foi o rei. Se ele falou, vai cumprir na sua vida. Se ele falou, ele vai cumprir. O que ele está usando aqui, ele vai cumprir. O que ele vai usar, o profeta, pastor que vai pregar, ele vai cumprir, porque ele é fiel. O inimigo me dizia: perseguirei, alcançarei, tomarei todos os teus bens, destruirei a tua alma, acabarei com teus projetos e verei o que será de você. Como falou com Moisés e também com Daniel, não deixou o inimigo tocar, porque tinham promessa. A promessa de Deus nunca falha. A promessa de Deus, pode o tempo passar, ele cumpre e muda a tua história. Eu tenho promessa, quem falou foi o rei. Você tem promessa, quem falou foi o rei. Se ele falou, vai cumprir na sua vida. Eu tenho promessa, quem falou foi o rei. Você tem promessa, quem falou foi o rei. Se ele falou, vai cumprir na sua vida. Vamos cantar, vamos adorar. Eu tenho promessa. Você tem promessa. Tá aprendendo? Se ele falou, vai cumprir na sua vida. Eu tenho promessa. Você tem promessa. Se ele falou, vai cumprir na sua vida. Creia nas promessas de Deus. Passarão os céus e a terra, mas as promessas não. Deus abençoe, pastor Jaime. Deus abençoe. Deus abençoe. Obrigado, muito obrigado.